torce aí para que esteja tudo bem. Olha o Coripe. Cruzamento lá na grande área. Vai chegar Renato de primeira, bateu. Que golaço! Gol! Uma rodada, um para a equipe do Coruripe, 0-7. Bola tá ali na lateral direita com o Renato. Mais à frente com o equipe do 7. Vem por ali Felipe André na grande área. Esqueceu a bola Felipe André. Melhor para Renato. Tempo vai passando, 17. 17, Chicão, agita no peito do Júnior Chicão. A passagem é do Renato. Vem Renato. E vem o Eri jogada ali. Aí Renato jogou na... O Chicão defendeu o Gustavo. Esse é Mazinho. Renato. Vai ver Renato. Corre muito Renato, hein? Se der a bobeira do Renato, olha aí, ó. Tá a pena, recebe na frente de Dira. Na marcação já fica de Dira. Renato pela direita, cruzamento é bom, será que dá? Pra fora! Era o Aurélio, por trás da zaga, cabeça. O Lima, bola voltou ali no Mazinho, outra vez Thiago Lima, abertura pela direita, Renato lateral com espaço. Seu ritmo, e isso complica o jogo para ele. E aí sai jogando a equipe do Coruripe, Renato que mexe na frente, João Paulo, ele faz a inversão para fazer o tempo passar. Mazinho faz a inversão aqui para o Renato, olha para a grande área. Tocando para o Williams. Renato. Em Copas do Brasil, o Coruripe nunca avançou para a segunda fase. Renato levantou para a área. Sai aqui pela direita com o Renato. Jogada na frente com o Ivan. E o Diego, o Jean conseguiu tirar dali, mas a bola ainda é do Coruripe. Renato faz o lançamento, mandou para... Escapa da marcação. Se quiser, tem o Renato na direita. Foi para ele a bola. Vem Renato. Cruzamento na área. Tira de cabeça. Cruzamento na área. Tira Jackson de cabeça. O rebote é do Renato. Renato encara a marcação. Cruzou de três dedos. Por aqui. Olha a corrida do Renato por trás. Deu para ele. Renato recebeu. Cruzamento no segundo pau para a chegada do atacante, colocou para dentro Willem José. Renato, olha o
passe do Renato. Fez a volta, João Mazinho. Olha o Renato pro Mazinho. Olha só, Michel, vai pintar mais um. Renato na linha de fundo, no carrinho. Chegou. Vamos assistir e valorizar nossas equipes do Nordeste. E vem Renato. Olha o Renato, tabelou com o João Paulo. Opa! Dinho abre na direita. Renato. Cruzamento na área no segundo pau. Aí as duas equipes tendo dificuldades aí na criação. Vamos ver agora. O Coruripe chegando pela direita. Renato, levantamento, segunda trave, o toque de cabeça. Thiago Lima. O tapa aqui na direita, quem se manda é o Renato. Se apresenta bem o lateral do Coruripe, carrega para o meio, clareia.